canal se aciona o óculos interno. Ele tem o sistema Easy Fit para óculos. Já vem com bavete, formação totalmente diferenciada. Fecho segurança. Formação interna vendo totalmente. Antirruído. A gente vai ligar o LED dele, que é acionado na parte de baixo do capacete. Também pisca ao invés de ficar aceso direto. E esse é o capacete Scal LED.